uma banda de hip hop que só fale sobre. E reggae, que só fale sobre assuntos da mulher. Porque a gente acha que a mulher, especialmente aqui no Rio de Janeiro, ela é super oprimida. Não é? Ela é obrigada a usar biquíni pra ser respeitada. A gente sempre vai fazer muitas bandas, tocar em muitas bandas, que as três pessoas ouvem muito tipo de música, gostam de muita coisa. E não quer dá pra juntar. A gente pra tocar numa banda, manda um e-mail pra gente, que a gente monta. A questão é, a gente ouve todo tipo de música, a gente gosta de todo tipo de música, menos emo. Tá certo. Valeu, valeu. Valeu, obrigado, obrigado. Não fica acusando. Nação, cerveja. Fica
acusando na sua casa não, meu irmão. Você tem que estar na fé e tem que estar firmão. Tá certo. Valeu, valeu.